Olá, galera, eu sou a Bibi e estou aqui com a Ludi. Olá, galera, eu sou a Ludi e já estou aqui com a Luma. Oi, galera, eu sou a Luma. E hoje, galera, nós estamos aqui nesse hobby, gente, que é em dupla, né, ou em grupo, só que é de cores, pessoal. Então, assim, a gente tem que escolher a cor que é pra pisar, pra gente poder passar no hobby. Vocês vão ver quando a gente estiver lá, porque dá pra entender melhor, né? Sim. Então, tanto que tem aqui pra gente escolher a nossa cor, então vocês vão ver lá. Mas antes da gente começar o hobby, já vai deixando o seu like! E também não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, pessoal. Então, bora lá, menina! Bora! Estou pronta, Ludi! Qual que a gente vai? Esse daqui, né? Primeiro. É o primeiro? Tá, é o primeiro. Olha lá, gente. Ó, a gente tem que mudar a cor e pisar em cima. Vai lá, gente. Ó, eu vou passar, tá vendo, gente? Aí, pra Bibi passar, a gente vai ter que pisar aqui pra ela. Tem que pisar pra ela, sim, né? Sim, tem que ficar na cor. Agora a gente tem que ficar verde. Verde. Ficar verde, ó. Eu piso, vai lá. Tá. Passa aí. Agora a gente pisa pra Lud. Uhul! E agora a gente tem que ficar de que cor, gente? Essa daqui, gente. Tem que ser azul, não? Azul. É, mas tem que ficar uma em cima da outra, né? É, pra pular. Aí, eu consegui. Mas quem ajuda a outra? Aí, ó, eu só subi na escada, Luma. Tá. Ufa, gente. Agora a gente tem que ficar que cor? Conseguimos! Agora a gente conseguiu passar a primeira fase, tá vendo? São 6, 2, 4, 6. É, são 6. É, isso mesmo. Vamos lá, gente. Entendeu, pessoal? Então a gente tem que ficar em cima da cor, né? Da alavanca. Não, então a gente tem que ficar verde, né? Isso, ó. É. Não, verde não. Ah, vermelho! Ah, é a cor da alavanca? É, porque olha só, tem atrás lá. Alguém vai ter que ir lá, tá vendo? Tá. Mas... O menino é eu não tinha visto essa parte de trás. É, menino, você vai ajudar? Certo. Menino, pelo amor de Deus, o menino sai daí. Ó, tô de verde agora. Vê se passa aí, gente. Tá, calma. Gente! Eu não acredito nisso. Luma, fica vermelha. Ah, tá, não precisa. Não, tá. Verde. É verde, né? Que você tem que ficar. Mas alguém tem que apertar pra Lud, né? Alguém tem que apertar pra mim o verde? Vermelho. Tá, aperta aí pra Lud. Aperta o vermelho pra mim. Oh, meu Deus, eu fiquei você esqueceu. Errado. Você esqueceu, Lud. Mas tá, agora tá mais fácil. Tá, agora tá de boa. Vou ficar verde, né? Isso, verde. Lud, vem, passa. E o próximo é roxo. Roxo rosa. Oh, rosa? Mas, gente, tem que apertar ali, né? Ali, do outro lado, azul. Verde? Calma. Tem que pegar essas primeiro moedinhas. Primeiro a gente tem que ficar aqui, ó. É, eu vou ficar aqui e vocês vão... Ai, meu Deus, eu morri. Calma aí. Agora eu vou ficar vermelho. Certeza que é ir primeiro? É, ó, tá vendo? Alguém tem que ir lá, ó. Vai lá no vermelho, Bia. Tá, calma eu aí. Vou no vermelho. Ai. Calma aí, gente, eu fui parar lá atrás. Meu, gente, deu ruim. Deu muito ruim. Alguém pisa no verde aí pra mim. Gente, deu ruim demais. Gente, alguém pisa no verde. Gente, eu não posso sair daqui. Socorro. Galera, deu ruim demais. E agora? Calma aí. Eu tô presa aqui atrás. Luz, fica aí. Luz, fica aí. Ô, Luma, vai lá. É coisa vermelha. Ah, não. Tá tudo dando errado esse jogo. Não, calma. Assim, Luma fica de vermelho e vai lá e pisa no verde. Tá, calma aí. Pisa. Agora fica verde. Fica verde. Não, tá, verde, tá. Tá vendo, gente? Confunde, a gente tem que confunde pisar mesmo. Um botão. Verde, e agora eu vou ter que ficar assim. Agora isso. Você Luma, fica vermelho. Isso. Vermelho. Aí você tem que ficar... Verde agora. Verde. Isso, pra poder passar ali. Tá. Passou. Agora, ó, eu vou. Vai lá, Bibi. Aqui. Gente, eu continuo aqui, aí, ó, Luma, pisando. Você fica de amarelo. Oxi! Ah, meu Deus. Calma, eu vou ali, calma aí. Você vai... Tá, eu fico de amarelo e pego. Tá, fui. Tá, a Luma ficou de amarelo. Mas alguém tem que salvar a Bibi ali, né? Eu fico de amarelo, ai, meu Deus. Calma aí. Eu vou ficar de azul. Ó, eu consigo... Eu abri pra vocês ali uma passarela. Pra vocês eu tenho que ajudar a Bibi. Calma aí. Eu tô no azul, agora eu vou ficar verde que eu vou ajudar a Bibi. Isso. Tá, vem aí, Bibi. Agora vocês ficam de azul ou sei lá. Não é rosa? Onde que é? Ó, gente, sabia que tanto faz? É porque como tem muita gente aqui, então, ó, tem alguém segurando rosa, então vocês podem ir de rosa e depois quando chegar aqui vocês ficam amarelo. Tá. Tá, que agora eu tenho que ficar vermelho, tem que ir no vermelho. Ai, a Bibi morreu. Eu morri porque eu tinha mudado de cor. E agora, como que você que vai passar? No vermelho. Acho que eu vou ter que voltar. Não, eu não sei. Onde vocês como estão, você gente? Morreu, Bibi? Eu tô aqui atrás. Ai. Luma, sai daí. Agora fica de amarelo. Tá. Agora passa.
Ai, meu Deus. Aí, tá vendo? Agora é só a Bibi. A gente quer ajudar ela. É que o pessoal não tá indo ali. Calma. Eu vou ter que dar a volta. Calma aí, eu vou dar a volta. No azul, calma aí. Eu vou ajudar. Calma aí, o menino vai. Eu vou ajudar no verde, calma aí. Ajuda ela no verde então, Luma, que eu tô... Gente, eu tô aqui, ó. Sigo no azul. Gente, aqui. É muito confuso. Aí, o menino. Vai, Bibi. Fica agora, azul, Bibi. Fica azul, Bibi. Gente, tá me empurrando aqui. A menina tá me empurrando a todo custo. Cuidado. Ai, meu Deus. Ô, menina, que menina isso? Tá me empurrando. Não. Vai, gente, rápido. Antes que a menina me Menina, corre. Pelo amor de Deus. Essa mãe ilude. Ela é desse jeito. Ai, gente. Vem, Bibi. Tá, ai, estamos pronto, aqui. Pronto. Agora a gente tem que ficar azul. Azul escuro agora. Vamos lá. Pisa na cabeça e vamos. Ó, tô aqui. Consegui, pronto. Consegui. Nossa, eu matei a menina sem querer, gente. Passamos. Vem, agora Lude. Vamos pro terceiro. Vamos pro terceiro. Vamos terceiro. Fica amarelo pra poder passar. Ah, eu acho que não precisa, né? É, não sei. É, sei lá. Vermelho. Fica vermelho. Vamos ficar vermelho. Gente, ah, escadona. Ixi, ah, tá, eu fico. Gente! Vai, sobe aí, sobe aí. Pronto, Luma, vem. É, vai lá. Segura aí, pelo amor de Deus. Ela tá segurando. Aí eu vou segurar aqui pra vocês a verde agora, vai tá, lá. Tá, obrigada. Sobe aí. Calma, eu tenho que pegar essa... Ai! Não! Eu ia pegar a moedinha. Calma aí, que eu vou voltar aqui. Você vai. Isso, calma aí, rapidinho. Eu só fui pegar uma moedinha. Ai, uma menina quer pegar moeda. Gente, comenta aqui embaixo se vocês já verde? Jogaram esse jogo. Comenta é, aí, gente, pessoal. Comenta aí. Porque gente... eu nunca tinha jogado, eu acho. Eu tinha. Também não, gente. Esse não. Vai, Lude. Posso ir? Tô subindo, então. Tô subindo. Ixi, calma aí. E vermelho tem que ficar ou não? E agora eu vou ter que passar. Ah, é. Vai lá, passar vai você. Vai lá, Bibi. Nossa, esse daqui é de 3 pessoas. Será que a gente vai precisar de mais gente? Calma aí. Ah, lembrei. Calma. Tá. Aí eu vou apertar aqui o botão e vocês ficam azul. Tá. Ah, tá. Aí vocês vão, entendeu? Ah, tá. Tá bom. Já tô azul. Vamos, Luma. Ah, não! Ô, Luma. A Luma me empurrou. Mentira. Tá gravado. Eu vou ter que voltar, né, pra te ajudar. Calma aí. Tem uma menina aqui. Ela pode me ajudar. Não, é melhor eu te ajudar. Vai que ela não te ajuda. É, gente, eu vou estar aqui. Tá. A menina entrou dentro do jogo. Ué? Vai, Lude, sobe. Posso subir? Mas, Luma, você tem que apertar. Ai, eu morri. Tudo calma bem. Aí, calma aí. A calma gente aí. Se ajuda aqui embaixo, então. É, eu aqui vou ficar segurando pra vocês. É, tá. Vai lá, sobe aí vocês. Gente, então. É uma confusão gente, esse gente, olha jogo. Só, a menina tá dentro do jogo. Eu peguei ela todinha. Vem, Lude, pode vir, Lude. Tá. Ai, meu Deus. Dentro. Gente, calma, segura. Segura! Gente, calma. O quê, Bibi? Aí depois verde, tá? Tá, verde, tô subindo já. Luma, verde. Ó, oh, tá. Agora vem. Azul. Calma, claro. Tá ajudando as outras meninas ali. Tá. Aí, pode subir a menina. Caiu? Ô, Má, pode subir. Aí, pronto. Agora fica azul claro. Tá, vamos ficar azul claro. Tá, vai, Lude. Um de cada vez. É, um de cada vez, porque esse jogo empurra, gente. Gente, cuidado com a Má. Ai, meu Deus, gente, tô nervosa. Lude, não me empurra. Pronto, passei. E agora aqui? Calma aí, que eu não passei ainda. Gente, eu vou ir. Ai, meu Deus. Tá, passei agora. Pronto, fiz a escada. Ixi, pra vocês. Ixi, a Má caiu. Ela Eitada. Caiu? Calma aí, Luma fica de azul escuro. Fiquei. Isso. Ó, peguei uma moedinha aqui. Tá, vocês vão ter que... O deixa eu ajudar a Bibi. Ô, Rosa, pra calma, mim agora. Calma, eu tô ajudando a Bibi. Calma aí. Como aqui assim, Rosa? Porque eu tô aqui embaixo. Eu tô bem aqui embaixo. É, Lude. Ela também tá ali embaixo. Aí, Lude, você muda pro azul escuro. Gente, eu não sei se pra passar tem que ficar com a cor exata, né? Mas a gente tá fazendo pra não morrer, né? É, verdade. É. Pronto, vamos passar então, gente. Tá, a gente passou esse. Esse foi complicadinho. É. Vamos pro próximo agora, que é vamos. Qual? É esse o quarto. Aqui, né? Esse? É o quarto, né? É, vamos pegar aqui umas moedas, gente, ó. Ó, tem... Ó, você pegou tudo. Ei, me deixa ai, umas só moedas. Pode uma. Tá. Aí, pronto. Ah, eu vou passar, gente. Vou passar. Calma, no vermelho. Tá, eita, tá confuso. Calma aqui. Aí que a Lude ela vai tirar o azul claro e você vai. Pronto, eu fui no azul claro. A menina foi. Eu vou aonde? Azul claro. É, Luma, coisa de azul claro. Vira azul claro. E vai no verde? É. E vai no verde. No azul claro. É, ela vai no verde no final, né? Vai apertar no botão verde. É. Alguém pisou? Calma. Não, ninguém pisou. A menina... É que essa menina... Calma não sei, aí. Mas eu tá, tô pisando. Não. Pisei. Tá, tô indo. Então, gente, tô indo. Tchau. Oxi! Ué, Lude. Lude, você tava de azul. Não tava, eu mudei. Tava. Pareceu tá, que tava mas de agora azul. Vai lá. Calma, tá, eu tô indo lá. Vai lá de novo, tô aqui ainda. Agora fica fora do botão I. Aí, ó. Agora gente, sim, não sei, Lude. Tinha bugado, não acho sei. Acho que você ainda continuou, tipo, no botão e só saiu na hora. Pode ser, ó, apertei no rosa. Quem vai rosa é a Luma, né? É a menina. Luma.
A Luma e a menina vão rosa. Gente, é um porco meio maluco, vocês estão vendo? É. Ó, se eu sair ali, elas morrem, mas eu não Eu vou no amarelo agora? Isso. Ixi. Meu Deus, alguém morreu. Morreu. Tá, vai na amarela. Agora a Lud, ela vai. E, gente, eu vou ficar aqui? Não, era pra você estar passando também. Coisa, tipo, calma aí. Ah, tá, lembrei. Ixi. Bibi, era pra você estar passando também. Loma, volta lá no verde. Como que eu vou voltar? Ai, calma, eu vou no rosa, peraí. Calma aí, a menina vai ativar pra mim. Ela talvez... Tá ixi, ela caiu. Vai, Loma, volta lá. Aí. A Bibi esqueceu dela, né? Ela então. Esqueci. Pisa no verde. Tá. Pisou. Tá, pisei. Eu vou ter que voltar. Tá, vai, Bibi, passa aí, Bibi. É, a Bibi vai ter que... Não, mas então... Não, ela tem que passar. Alguém tem que ficar lá, né? E agora, já gente? Já sei. Okay. Vai lá, Bibi, vai com a azul. Tá. Vai no azul. É, vem okay. aqui comigo. Isso. Agora sim, né? Esqueceram de mim. E eu esqueci de mim. E agora a Lud vai no rosa, calma aí. Não, eu vou no verde. Fica no verde. Fica no verde alguém, pelo amor de Deus, gente. Vamos lá, agora eu vou passar, pessoal. Que confusão, você vai no verde, depois você vai no rosa. Aí depois a gente coisa o amarelo pra você, depois você coisa o azul pra gente. Isso, vai. Vai, Luma, cor rosa. Gente, calma do céu. Aí. Ai, cuidado. Ai, não! Calma aí, Lud, eu vou voltar. Eu acho que eu vou voltar no mesmo lugar. Não, né? Não, menina, isso não tem checkpoint. Vai, volta lá, Calma aí, Lud, eu vou voltar. Mas não, tem que ser no azul. Não, mas ela tem que voltar tudo pra mim. É. Ai, meu Deus, gente. Vai, menina, coisa o vermelho pra mim, gente, por favor. Já voltei tanto, já fui. Menina, já vai, voltei. Clica ali. Vai, ó. Vai, Luma, vai. Vai, Luma, no azul. No azul, azul, né? Azul claro. Isso, vai. Ai, gente, que saco isso. Ai, gente, isso aqui tá difícil, hein? Tá super difícil, pessoal, olha isso. É, que tem duas meninas ali também. Aí, foi? Tá, fui. Tá. Agora vai, Lud. Tá, eu tô de verde. Tô passando aqui, gente, na minha força. Isso. No meu foco e na fé. Pronto, agora sim. Vai, meninas. Vê se não morre, Loma. É. Tá, calma. Vai devagar. Ai, calma, calma. Foi? Tá. Vai, Bibi. Tá. Calma aí, que eu tenho que ir. Isso. Esperei a Luma. Tá, agora vai você, Lud. Tá, gente, tô indo aqui no amarelo. Vamos lá. É, depois você fica de azul escuro. Tá, tô de azul escuro. Vem, pode vir. Vai você, Bibi, primeiro. Tá. Tem que ser uma de cada vez, senão não vai dar bom. É, vai, Luma. Calma aí, muita concentração agora. Tá. Isso. Aí agora, isso, Bibi, fica aí que a gente vai ter que passar na escada agora. É, vocês vão coisar o botão pra mim. Vem, Bibi. Tá vindo? Tô. Tá, tô indo. Eu já tô subindo aqui também, ó. Mas, gente, acho que acabou. Tem um negócio ali, Lud. Ah, tá. É que eu fui pegar moeda. Tá, esse a gente conseguiu. É, então passamos, gente. Passamos. Agora esse daqui, ó. É o quinto, gente. Que rápido. É o quinto. Só que não. Mais ou menos, né? Gente! Calma aí. Tá, duas pessoas vão ter que ir. Duas pessoas aqui? É. Vai lá, Luma. Ainda bem que a gente tá em três, né? É. Agora, o que a gente faz? É. Calma aí. Gente, mas... Ah, Lud! Ah, tá bom. E agora? E você? Sobe na minha cabeça, Bibi. Tá, vou subir. Aí, eu passei. Pula. Gente, alguém faz aí pra mim? Tá, obrigada. Gente, eu não sei. Agora fica vermelho. Tá, vai vocês, passa aí. E eu vou. Aí. Uhul! Tô passando. Bibi, sai daí de cima. Cuidado. Quase. Gente, mas quem vai passar pra mim? Ah, você vai ter que ir lá embaixo, tá vendo, ó? Eu? É, no verde lá de baixo. É, fica verde. Agora vai isso. Lá. Isso. Olha lá, gente, ela agora vai ficar lá embaixo. Agora eu fico rosa? Agora? Não. É, rosa. Fica e alguém vai ter que ficar azul pra mim. É, eu fiquei azul pra você. Tá calma passando? Calma aí. Não passa ainda. Não, tá de boa. Eu consigo ver você. Calma que eu tô pulando. Gente do céu, olha isso. Gente... Tá, fiquei azul. Comenta aí se vocês jogariam esse jogo, pessoal. É, gente, comenta aí, porque comenta nossa... Comenta aí se vocês jogariam. É muita aventura. É muita aventura mesmo. Tá, agora eu vou de amarelo e você passa, tá, Luma? Calma tá bom, aí. Tá bom. É, sai do botão e fica de amarelo. Isso. Tá, tô indo. Rampinha. Até que foi fácil desse diferente do outro. É mesmo, mas foi de boa, pessoal. Então a gente vai conseguir concluir. Tô nossa, sim. Olha, a gente tá ficando boa. Último. Vamos no último, então, galera. Último, gente. Finalmente, né? Será finalmente que é difícil? É. Ixi. Vai, eu já tô de azul, já vou ficar. Vai, vocês tá. podem subir. Subam tá. aí, meninas. Cadê os outros botões? É, cuidado. É o verde, né? Tá. Você fica de verde,
Vem, Lud. Que verde? Ah, tá, gente. Eita, meu Deus. Calma. Achou, menina? E você vai apertar o azul escuro. É. Tá. Fica de azul escuro. Pera aí que eu tô procurando. Ele aqui, ó. Pronto, achei. Depois vocês têm que ficar de vermelho. Tá, calma aí, minha querida. Calma aí. É, Luma, fica você de vermelho. Achei aqui, aqui, ó. Tá. Vem, Lud. Tá, tô indo, aí, gente. Nossa. A Luma abriu aqui pra aí, mim. Aí o próximo é azul claro. Tá, já achei, já tô. Já foi? Calma já aí. Já foi. Onde que é isso, Bibi? Tem que pular. É aqui, aí, ó. Luma. Pula. Aonde? Aqui, ó, nesse negocinho. Ai, tá. Agora passa. Passa. Tá, e agora amarelo. E você, Lud? Lud. O que? Fica amarelo. Fica amarelo. Posso ir pro amarelo? Pode, pode. Tá. E depois você vai apertar pro roxo. Tá. Roxo não, rosa. É, sei lá que cor é essa, gente. É, tá meio estranho ainda. Tá, achei aqui, tô de rosa, vai. Tá, só. Luma, vem. Fica de rosa. Onde que é isso, Jesus aqui, amado? Ó. Aí gente, a gente vai subindo, vai subindo. Não tem, né? Fim, né? Não tem fim isso aqui, gente. Aí agora a Luma vai ir de azul. E você fica de azul. Tá, posso ir então? É, pode. Claro. Vai lá, vai lá. De azul, é de azul claro. Claro. Tá, achei. Achou? Aqui. Achei, achei. Tô subindo. E depois você vai apertar o azul escuro. Tá, aqui, pronto. Tô vendo vocês. Luma, você do botão. Tô vendo. Agora tá vai. Vendo agora? Tô vendo, tô vendo. É, a gente também. Eita. Eita, calma aí. Tá, foi. Oi. É, cadê o outro? Gente, a gente vai se encontrar aqui, uai. Ué, mas aqui. Lá embaixo. É, lá embaixo. É. No 3. Um, dois, três e já! Aê, foi bom, gente. Gente, conseguiu tudo. Conseguimos passar tudo, meninas. Olha só que legal. Gente, a gente arrasou. Tem as fases ali onde a gente tava. É verdade. Ai, ó, que legal, gente. Pra ver. Ficou muito gente, bom. Eu gostei muito desse jogo. Eu também gostei bastante. É, eu só achei um pouquinho difícil, mas eu gostei, viu? Até que, tipo, achei um pouco fácil, um pouco difícil. É. Foi legal, gente. Comentem aí se vocês já jogaram esse jogo, se vocês jogariam também. Aham. Uhum. E, gente, foi super legal. Eu gostei bastante. Bem legal. Mas é isso, galera. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Esperamos que vocês tenham gostado. Um super beijo pra vocês. Até o nosso próximo vídeo. E tchau!